E aí, galera, vamos lá. Hoje a gente vai trocar o óleo da bichinha, né? Ela tem 4 anos que não rodou, né? Tá parada. Começou a rodar agora há pouco. O óleo se encontra zero, zero, né? O óleo, ele se encontra aqui em estado normal, ó. Tá vendo aqui, ó, o visor? Tá branquinho. E se eu puxar aqui, ó, você vê que o óleo tá vindo, tá vendo? Tá no nível. Tá tudo sob controle. Porém, esse óleo, ele está envelhecido, né? Pela validade dos óleos, né? O óleo, geralmente, ele dura em torno de 6 meses no motor, entendeu? Devido à oxidação do óleo. Então, como ela ficou 4 anos parada sem rodar, e agora já comecei a rodar um pouco, ela agora está com 200 quilômetros no painel. Você vê que aqui, ó, ela está com 200 quilômetros aqui. Deixa eu focar. Vai, 199. Então, eu achei por bem trocar o óleo dela. Para ela completar os 1.000 quilômetros de amaciamento e trocar o óleo de novo posteriormente. Entendeu? Tá aqui a caixa de ferramenta, devidamente organizada. E tá aqui os nossos óleos de motor. Eu vou usar esse óleo aqui, ó, da Motul. Essa é a versão mais nova. É o 5100 15W50. 4 tempos. E ele é mais do que um semi-sintético. Ele é um tecnosystem. Ele não é um 100% sintético e nem é um mineral. Ele é mais do que um semissintético, né? Entre o semissintético e o sintético, entendeu? Fica naquele meio termo. Então ele tem uma classificação aqui muito boa, é um Technosystem 15W50. E tem essa marca aqui, ó, MA02, com éster, né? Éster é um protetor de motor que faz com que diminua o atrito. E aqui ele tem a especificaçãozinha aqui, ó. APISL, se não dá para perceber, que não está focando muito bem, mas ele tem uma especificaçãozinha aqui, APISL, que é uma classificação mais atual que tem nos óleos, entendeu? Então é um óleo muito bom. Pela tabela de aplicação, essa moto Red 750, ela trabalha com óleo 2050, mineral, né? Geralmente. E ela vem de fábrica com móvel, né? Aí eu vou trocar agora pelo Motul. Vou tirar o filtro de óleo, vou fazer a drenagem do filtro, montar o mesmo, porque esse motor não está sendo ainda amaciado, né? Só faz trocar o óleo só por causa da validade. Então eu vou secar o filtro e limpar o filtro. Assim, deixar escorrer o filtro velho, o filtro usado, que não completou nem 1.000 ainda, que não está usado, né? O filtro ainda está novo. E vou trocar só o óleo do motor. Então, para trocar todo o óleo, ficar uma quantidade bem pequena no motor, eu vou tirar o filtro também só para drenar ele. Então, no decorrer do serviço, eu vou mostrando a vocês o passo a passo. Tem que remover aqui, ó. Essa parte da carenagem aqui embaixo, tirar esses parafusos aqui, remover essa parte de baixo para ter acesso lá ao filtro de óleo que fica aqui entre o escape e o motor. Fica o filtro de óleo aqui na ponta do motor, na parte da frente. Não sei se aqui dá para vocês perceberem, mas fica ali por trás do escape o filtro de óleo dela. Só retirando aqui essa carenagem para vocês verem lá que ele tem um acesso lá dentro. Aqui é a tampa de enchimento e lá embaixo no motor, nessa região aqui do cárter. Fica lá nessa parte lateral aqui, onde está meu dedo, fica a parte do bujão, que é a tampa do bujão do óleo, né? Que é do cárter, onde vai ser drenado o óleo. Beleza? Eu vou começar aqui os procedimentos de remoção na carenagem, que não tem o que fazer, né? É só tirar aqui, ó, esse parafuso. Tem uns cravozinhos aqui na frente, uns arribitezinhos aqui, ó, na carenagem. Tá vendo eles aqui, ó? Esses arribitezinhos que tem que tirar. Esse da ponta de cá, tem um aqui embaixo, esse parafuso aqui, e essa banda aqui, essa carenagem aqui, ela se desloca, entendeu? Para ter acesso ao filtro de óleo. Então, no decorrer do serviço, eu vou mostrando mais coisas para vocês. Beleza? Voltamos já. Bom, aí galera, já removi as carenagens. Como você pode ver, as carenagens estão aqui no chão. Em perfeito estado, a moto é zero, chegou nem a pegar a sujeira dentro da carenagem, tá tudo limpinho, não tem nenhum barro por baixo das carenagens, tudo intacto, do jeito que veio de fábrica. Então a moto realmente é zero, zero, zero. Só tá trocando óleo porque realmente é por questão de garantia, né? Você não sabe lá como é que tá esse óleo, o estado químico dele, como é que a composição do óleo está, né? Porque tem validade, entendeu?
Não porque ele está velho, e sim porque tem validade. Se você olhar por aqui, ó, o óleo está perfeitamente, ó, entendeu? Ele está escuro porque a função do óleo mesmo é ficar escuro, mas ele está marronzinho, ele está, entendeu? Uma cor de marrom. Então não está aquele óleo queimado, está um óleo novo ainda. Porém, a validade, que tem mais de 4 anos que o motor está parado, então é bom colocar óleo novo, que realmente fica com segurança. Pronto, eu tive que remover os dois lados da carenagem para inspecionar a moto, né? Entendeu? Inspecionar a moto, fazer uma pré-limpeza nesse escape. Aqui, ó, não é o filtro de óleo, aqui é um trocador de calor. Ou seja, ele pega a água do radiador, circula aqui nesse trocador, que é um ar redoma, né? Que aqui circula água e óleo. O óleo vem do motor, entra na parte do centro dele aqui, ó, a parte central. O óleo circula pelo centro e a água circula pelas extremidades. No caso, é uma câmara, é um corpo com duas câmaras, uma câmara externa e uma câmara interna. A externa que eu estou dizendo a você é na parte de fora aqui, ó. Vamos imaginar que aqui, ó, o centro é uma câmara e a parte de fora aqui, que faz rente com a parede de fora, é outra câmara. Então, a câmara de fora trabalha com água circulando. Ela entra de um lado e sai pelo outro. Aqui, ó. Entra por esse lado e sai por esse outro lado aqui e volta para o sistema, tá vendo? São duas mangueiras de água. Essa e essa aqui. Então, a água entra por esse lado, por gravidade, força, circula e sai por esse outro lado. Entendeu? No outro lado, na câmara interna, pela bomba de óleo, o óleo entra por dentro, circula aqui na parte interna e volta para o sistema. Então ele sai do motor, vem para essa câmara, circula, resfria e volta para o motor. Então aqui é um trocador de calor. Entendeu? O sistema que tiver mais frio, ele refrigera. Se o óleo tiver mais frio do que a água, o óleo refrigera a água. Se a água tiver mais fria do que o óleo, a água refrigera o óleo. E assim vai. Entendeu? Porque a mangueira fica na parte de baixo aqui, ó. E na parte de baixo entra o trocador de calor. Porque a água vem quente do motor, pelo outro lado, pela parte de cima, desce pelo radiador, a água vem quente aqui, ó. Ela entra pelo outro lado, desce pelo radiador, passa pelas colmeias, refrigera. E quando a água vem bater aqui embaixo no radiador, já está fria. Mais fria do que entrou. Então ela vai e alimenta tanto o motor como alimenta o trocador de calor. Entendeu? Então esse é o ciclo constante. A água vem pelo motor, cai na parte de cima do radiador, passa pelas colmeias, refrigera, entra no motor novamente e entra no trocador de calor. Entendeu? E agora vamos para o outro lado. Aqui o reservatório de expansão dela, você vê que está no nível, que está novo, zero, né? Que a água tá, o radiador não tem validade ao ponto de trocar por causa do tempo e sim pela quilometragem. Também tem o seu tempo, mas é mais expansivo. E aqui, como vocês podem ver, aqui está o filtro de óleo. Olha aqui, ó. Aqui está o filtro de óleo. Tá vendo aqui? Aqui é o filtro de óleo. Lá é o trocador e aqui é o filtro. Olha aqui, pretinho na minha mão. Então eu vou remover esse filtro só para limpar ele. Remover, virar de cabeça para baixo, até ele escoar todo o óleo. Quando ele escoar todo o óleo, eu limpo a borda de assentamento e monto no lugar novamente. E aqui, como eu te falei, como eu falei a vocês, é o parafuso de dreno, que é usado uma chave 17. Bota uma chave 17 aqui, ó. Ela encaixa perfeitamente, tá vendo? Usar uma chave 17. Você pode usar uma chave de estria ou uma chave de soquete. Chama aquela chave cachimbo, né? Soquete. Dá certinho aqui. Ele é na lateral assim, ó. Antigamente, as motos mais antigas ficava aqui embaixo. Então, as fábricas, com o passar do tempo, ela vai tendo umas novas tecnologias. Para evitar que alguém raspe aqui por baixo e quebre o parafuso junto com o kart, ela adotou o parafuso aqui na parte lateral agora. Você vê que fica rente aqui, ó. Não tem condições mais de alguém bater uma pedra aqui alguma, ou passar num quebra-mola alto e arrancar o parafuso fora. Então, o parafuso fica aqui, ó, devidamente protegido na lateral do kart, entendeu? Aqui, como eu te falei, ó, é uma mangueira mais quente do motor. Entendeu? Ela entra de um lado, circula para o outro lado, faz a troca de calor e volta fria. E aqui é o escapamento da bichona.
fazer uma limpeza nele. Fazendo aqui as mangueirazinhas de dreno. Essas mangueiras aqui é de respiro. O pessoal não chama de suspiro, é respiro. Ou seja, uma delas é do filtro de ar e a outra delas é da parte do dreno do tanque. O tanque tem um bocal. O tanque de toda a moto tem um bocal. Esses tanques assim, internos, que são internos aqui, ele tem um bocal. E esse bocal serve como dreno de água. A água desce por aqui, ó, e entra nessas fissuras aqui. No que a água entra aqui, a água tem essa vedação da borracha. Tá vendo aqui uma vedação? Só que essa parte externa aqui, ó, do anel, ela fica exposta. Tá vendo a parte externa? A parte interna veda pela borracha, não deixa o combustível passar, nem a água entrar. Nem deixa o combustível sair, nem a água entrar por essa vedação aqui. Porém, esse outro anel aqui, ó, que é esse anel aqui que circula o tanque, a água tanto desce por aqui como desce por aqui. Só que não entra no tanque por causa dessa borracha de vedação. Essa borracha aqui. Então, essa água que fica acumulada aqui nessa região aqui, nesse canal aqui onde está meu dedo, esse canal aqui, ela desce pelaquela mangueira, entendeu? Quando eu fecho o tanque aqui, ó. Quando eu fecho o tanque aqui, aquele anel veda a parte do tanque. O anel veda a parte do tanque, do combustível. Só que a água que desce por aqui, porque tem essa aqui, ó, tem esse trabalho. A água que desce por aqui e desce por essa fissura aqui da parede do tanque, ela fica naquela galeria. Para não aquela galeria não encher de água e esborrar, desce por esse dreno aqui. Ó. Desce, o tanque tem um acesso aqui embaixo, tem o tubozinho que vem para o tanque e desce essa mangueira mais grossa. Tá vendo aqui? É uma mangueira mais grossa e uma mangueira mais fina. Essa mangueira finazinha é o respirozinho da parte do filtro de ar. E essa mangueira mais grossa é o respiro do tanque. Que desce a água que escorre por ali quando chove, quando molha a moto, quando lava, entendeu? Então vamos já nisso. Agora o procedimento a seguir agora é bem simples. Vamos ter que ligar a moto. Entendeu? O correto que os especialistas falam, e os manuais também podem cogitar alguma nomenclatura em relação a isso, vocês podem ver, que o correto é você ligar a moto antes de drenar o óleo e o óleo aquecer. O óleo tem que estar quente, porque o óleo quente, ele se desprende das paredes, entendeu? Então o óleo desce mais rápido, escoa mais rápido, ele quente. Como que ficasse nenhuma resíduo de óleo no motor. O óleo todinho, ele escorre pela parede, que ele quente, ela fina, fica fino. E desce pelo cárter, consequentemente, vai para o reservatório, do reservatório que você vai colocar embaixo, né? Que é o coletador de óleo, uma coletadeira, né? Que é um recipiente coletador de óleo. Então, vamos seguir agora o procedimento de ligar a motocicleta, deixar ela funcionar até disparar o ventilador aqui, esse elétrico aqui, ó, que tem um ventiladorzinho. Quando ele disparar a primeira vez, a gente desliga e espera um pouco o óleo assentar no cárter, abre o bujão, que vai trocar o calor e dreno o óleo. Mas lembrando, antes de tudo, a moto fria ainda, eu folguei o parafuso do cárter lá, entendeu? Quebrei o torque dele. Por quê? Porque o melhor é tirar folgar um parafuso com ele frio. Porque se você folga com o parafuso muito apertado, quente, pode espanar a rosca. Então, o que foi o procedimento que eu fiz? Tirei as carenagens, folguei o parafuso lá embaixo, não folguei ao ponto dele cair, mas quebrei o torque dele, assim, tirei o torque dele. Então ele está mais ou menos folgado, só tá encostado. Vou ligar a moto, pré-aquecer ela. Quando disparar o ventilador, vou desligar. Dá um tempinho, né, para o motor trocar de calor com a temperatura ambiente. Abriu o parafuso, já está sem torque. Pode até sair até com um pouco com a mão. Abriu o parafusinho lá. Não deixar ele muito folgado para não cair, entendeu, pessoal? Mas deixar ele com torque baixo. Abriu o parafuso lá e deixar o óleo escorrer pela gravidade normalmente. Então, esperar um bom tempo o óleo escorrer pelo motor. Puxo a moto para cá, assim, ó, na posição reta. Baixo a posição normalmente lá, para o óleo descer toda a região do motor. Quando eu vejo que não sai mais nenhum óleo, tiro o filtro de óleo, faço a drenagem também do filtro, limpo o filtro, a parte da borda, e remonto o filtro usado. Por quê? Porque esse filtro não tem nem 1.000 km, pessoal, só tem 200 km. Então, não vou trocar um filtro agora. Eu até comprei o filtro novo, mas não vou trocar agora, porque eu vou trocar com 1.000. Quando eu rodar os 1.000 km, aí eu vou arriar esse óleo de novo, colocar o mesmo óleo que eu estou comprando aqui, ó, porque agora eu só vou usar esse óleo aqui nessa moto. É um óleo com baixo custo-benefício, muito bom. Em vez de usar um 100% sintético, que não compensa, que é muito caro, e nem usar um mineral, porque um mineral também não tem uma tecnologia embargada. Então, vou usar um óleo entre meio termo, entre mineral e sintético, que esse aqui é o semissintético avançado.
Então esse é um óleo muito bom, eu recomendo para esse tipo de moto. Tem ele de várias nomenclaturas, tem ele 1030, tem ele 1040, tem ele 1550, entendeu? Só não tem ele 2050, porque o 2050 só é adotado nos óleos minerais. Nas motos mais antigas se usa o 2050 mineral, conforme o uso do cliente. Mas esse óleo aqui atende muito bem a especificação do 2050. Se a moto for pegar o 2050, você pode colocar esse 1550 aqui que atende muito bem. E é um óleo semissintético avançado que é melhor do que o mineral. Entendeu? Ele tem mais tecnologia, tem mais detergentes e tem mais proteção para o motor. Beleza? Então a gente voltamos já com ela pré-aquecida e o óleo já sendo drenado. Deixa eu tentar conseguir ligar aqui, apertar aqui a embreagem com a mão. E tentar ligar ela para vocês verem a bicha ligada. Ligou, tá vendo? Funcionando. Tranquilo. Ela vai começar a esquentar aqui, ó, no painel. Tá vendo aqui a temperatura? Tá com 31 graus, temperatura externa. 31 graus na minha cidade. Tá começando a ir pra 32 porque o motor tá começando a pré-aquecer. Então vamos aquecer ela até disparar essa ventoinha aqui, ó. Que é o ventilador do radiador, que é a refrigeração do radiador. Quando ela disparar a primeira vez, dou mais uma aceleradazinha e ligo o motor para que ela seja drenado o óleo. O óleo tá circulando aqui, ó, pelo visor, tá vendo? Agora circulando. Dá uma pré-aquecidazinha nela. Ela esquentar até disparar o ventilador, entendeu? Então quando ela estiver totalmente aquecida, disparou o ventilador a primeira vez, dá um tempinho a mais, desliga o motor, deixa o motor quebrar a temperatura para o ambiente, só depois eu vou e tiro o parafuso do óleo do motor lá. Lembrando, o parafuso do óleo já está sem torque, eu já foguei ele antes de esquentar a moto, para evitar danificar a rosca do parafuso. E quando eu for recolocar esse parafuso, eu vou esperar o motor esfriar bastante para colocar o parafuso com a mão, depois apertar com a chave no torque específico e trocar aquela arruelazinha de encosto. Toda troca de óleo tem que trocar aquela arruelazinha de encosto que fica no parafuso, para botar a arruelazinha nova, porque a arruela deforma, ela faz a deformação da arruela, fazendo com que o parafuso seja apertado e não seja forçado a rosca do parafuso, entendeu? Ao pressionar a arruela e ao deformar a arruela, você não está forçando a rosca, você está só pressionando a arruela e fazendo a vedação do mesmo. Então por isso que eu faço, que aconselho usar a arruela nova toda vez que for abrir esse parafuso, ok? Então voltamos já na próxima etapa do vídeo para mostrar a você o óleo já sendo drenado pelo recipiente, pelo tanque de dreno do óleo, ok? Bom galera, tá já chegando a hora de disparar o ventilador, disparou agora o ventilador, ó. Tá vendo aí? Ele dispara com a faixa de 104 graus, que é a temperatura, 105 graus, 104 graus. O ventilador dispara. Você já está aqui disparando, funcionando. Tá vendo? Perfeitamente funcionando. Deixa eu ver aqui, pegar. Olha aqui, ó. Tá vendo que ele está funcionando? Olha a janela. Desligou agora. Então ele desligou com 99 graus, ó. Disparou com 105 graus e desligou com 99 graus, 97 graus. Tá vendo aqui? Então ela já tá prontinha para aqui trocar esse óleo. Ela tá bastante pré-aquecido e já dá para nós trocarmos o óleo. Se quiser disparar pela segunda vez, pode ser também. Ela disparar pela segunda vez. 102 graus. Ela dispara já. Disparou de novo. 104 graus, disparou de novo. Aqui, ó. Tá vendo?
vendo a panela? Aí, a panela voando. Ela disparou, tá vendo? Então vamos aguardar ele ligar o ventilador. Tá baixando a temperatura ali, ó. 100 graus, 99, desligou. Aí nós desligamos a moto. Desligamos a moto. E vamos agora, tá vendo aí o motor instalando, porque tá quente. Essa é a parte do escape que fica instalando, tá vendo? O motor está quente, a ventilação está batendo no escape, o motor quente e o vento um pouco mais frio, faz essa troca de calor. Agora eu vou pegar o recipiente de óleo, vou colocar embaixo e vou abrir o parafuso do óleo mais um pouquinho. O óleo já está sendo escorrido todo pelo kart, porque está quente, entendeu? O óleo já está todo, olha lá, ele já está todo ali, ó, e voltando para o kart, porque ele está quente. Então aproveitar o óleo quente para drenar esse óleo. Voltamos já. Bom, galera, esse aqui é um recipiente específico para dreno de óleo, entendeu? Da Silmar. Aqui, ó. Silmar Ferramentas. Ele é específico para dreno do óleo. Vem com a tampinha aqui de fechamento, vem com essas tampinhas aqui de fechamento também, ó. Que você consegue deixar o óleo aqui retido aqui, ó. Entendeu? Então você tira essas tampinhas, deixa a tampinha dele fechada, envolve aqui, ó. Ele fica lá dentro e vai lá pelo outro lado para abrir o dreno de óleo. Olha aqui para abrir o dreno do óleo. Você vê que o parafuso estava quase folgado. Aí a gente aqui, ó. Pronto. O óleo já está sendo escoado. Tá vendo aí? O óleo descendo feito uma cachoeirazinha. Se os vídeos tivessem cheiro, você ia ver um cheirinho até bom do óleo. Cheirinho de óleo novo. E pela cor da minha mão aqui, ó, o óleo não está envelhecido. Ele dá um óleo bom. Aí agora nós vamos pegar a chave e drenar o filtro do óleo. Uma dica muito importante é a gente abrir essa tampa aqui também, ó, para que o óleo também faça mais um escoamento melhor, entendeu? Que cria um tiro vago do motor, né? Deixa ela aqui assim, ó, abertinha. E vamos pegar a chave para drenar o filtro do óleo, que é essa chave aqui, ó. Cadê ela aqui? Essa chave aqui é específica para drenar filtro de óleo. Original da Suzuki. Vamos pegar a chavezinha para remover ela. É uma 20 e alguma coisa. Talvez ainda não tenha essa chave aqui, mas eu tenho ela em... na estreadazinha aqui. Vamos pegar ela aqui. Não é essa aqui, é essa outra. É essa aqui. É uma 19. Aí a gente vai pra cá, faz uma limpeza na superfície aqui, ó, pra evitar que caia alguma sujeira. Mas como a moto tá bem limpa, não pegou nenhuma areia nem nada, é só tirar a poeira. Encaixa a chave aqui, ó. Ela era original pra Suzuki. Dá uma batidinha. Que ela vai aderir ao filtro. Eu venho aqui, ó. E forro o filtro.
Existe aquela chave catraca, pessoal, que é muito bom. Eu vou até comprar um kit daquele. Você com a mesma encaixa aqui, ó, só fazer tipo uma catracazinha, entendeu? Você tá tirando a chave e colocando novamente aqui, ó. Ela é muito boa. O filtro de óleo tá cheio de óleo, por isso que eu vou tirar ele para drená-lo, entendeu? Aí, ó, tá descendo óleo aqui no filtro de óleo. Deixar ele ser drenado aí. Pra gente verificar e limpar o filtro e depois montar o mesmo, entendeu? O óleo ainda tá escorrendo lá, pouco, mas tá. Depois eu vou virar a moto para a posição em pé, né? Que ela está no cavalete lateral. A posição em pé, volto de novo, dou uma viradinha de novo. Faço esse jogo de cintura até eu ver que não vai cair mais nenhum outro óleo no, da moto do cárter. Entendeu? A gente pega a moto aqui assim, ó. A gente pega a moto aqui assim e traz ela para a posição central. Ela vai ficar aqui em pé, tá vendo aqui? Você vê que o óleo vai descer mais lá. Aí volta de novo. Então você vê que o óleo vai estar... Ele vai ter que escoar todo. Faz de novo. Para um lado e para o outro. Para o óleo fazer um escoamento. Esperar o óleo escoar, aí não tem pressa. O motor já tá quase, né? Já trocou bastante calor. Já consigo pegar aqui até no escape, não tá tão quente mais assim. Então o óleo já está realmente todo no recipiente. Fica só aquele pequeno resíduo que é normal. Sempre todo motor, ele sobra óleo interno, entendeu? Fica resíduo de óleo em algumas pequenas galerias. Por isso que quando você for trocar o óleo, for mudar de marca de óleo, que é muito importante essa dica que eu vou dar agora, você vai mudar de marca de óleo. Você usa um óleo X e vai botar um óleo Y, no caso, né? Eu uso, essa moto veio com óleo móvel e estou colocando o motor. Qual é o aconselhado? É o que eu estou fazendo aqui agora. Troco o óleo agora e com a metade da quilometragem que é prevista para trocar, esse óleo aqui já na moto, ela roda esse óleo, roda 10 mil quilômetros. Dos motores que pega acima de 3 litros, né? 2 litros e meio acima de 3, ele roda 10 mil. Só que eu aconselho a trocar óleo a cada 5 mil, né? Protege mais o motor e o óleo sai com mais qualidade. Então, se é trocado a cada 5 mil, quando você vai mudar de um óleo para o outro, eu aconselho você colocar o óleo agora, óleo e filtro, né? Já que eu vou limpar o filtro, vai ser óleo e filtro. Aí você roda, no caso, a metade da quilometragem, roda 1.500 km, entendeu? Ou roda 2.000 km mais ou menos, uns 2.500, 2.000 km, essa faixa. Metade da quilometragem e arreia esse óleo novamente e coloca de novo o mesmo óleo que você colocou. Na segunda troca de óleo que você colocou, é só colocar óleo. Você tem que colocar o filtro, é só colocar o óleo. Por quê? Aí você está limpando o motor, está tirando resíduo de óleo velho junto com óleo novo. O óleo velho de outra marca, que eu digo, né? Junto com o óleo que você botou, aí você trocou pela segunda vez. Pela metade da quilometragem, você vai fazer o quê? 100% do óleo que vai arriar ali, ele vai estar misturado. Quando você repor novamente aquele óleo, que botar um outro óleo de novo, novo, dessa mesma marca, você vai estar 100% com óleo da mesma marca que você está usando no motor. Então você adota... o óleo, né? Desde que você escolheu um óleo, você adota. Quando você compra uma moto nova, você não sabe que óleo veio. Você tem uma especificação de fábrica que ela veio com o mobil, mas ela pode ter vindo com outro óleo. Então agora eu vou usar o motor. Então eu vou adotar esse óleo aqui. Esse óleo aqui eu vou usar sempre na minha moto. Não vou misturar óleo, vou colocar esse óleo aqui, amanhã eu compro mais barato, boto outro óleo, não. Eu vou usar sempre esse óleo. Ele pode aumentar de preço que for, mas eu vou usar sempre esse mesmo óleo, 5.100, 15.40, 15.50. Que é o mesmo óleo específico para a moto. Vou usar esse mesmo óleo até eu tiver com a moto, até a vida do motor, entendeu? Então, vou adotar esse óleo aqui eternamente. Só se por um acaso a montadora deixar de fabricar o óleo e usar um óleo mais avançado, aí eu vou fazer o mesmo esquema. Vou trocar o óleo por duas vezes com a metade da quilometragem. Aí eu limpo o motor e o motor, consequentemente, fica com o mesmo óleo que eu estou usando. Aqui, ó. Vamos ver como é que está o estado do filtro. Tá até um pouquinho quente o filho da mãe. Tá vendo aí, ó?
filtro de óleo, ele está praticamente limpo. Não tem nenhum resíduo lá dentro. Até a cor interna dele, amarelinha, os filtros estão lá, tudo intacto. Então esse filtro aqui só tem 200 km rodados, 190 km rodados. Então não tem para trocar esse filtro agora, entendeu? Eu vou fazer a limpeza nessa borda aqui da junta. Limpar direitinho, encher novamente de óleo novo e botar com um filtro cheio. Aí eu vou explicar o procedimento de recolocação de óleo no motor. Entendeu? Já já eu volto com mais especificação aqui. Galera, uma coisa importante que eu vou colocar para vocês aqui, muito importante e muito usada pelos mecânicos raiz, né? Mecânicos antigos, geralmente. Tá aqui na luz aqui, ó, lá de fora. Tá vendo que esse bujão de óleo aqui, esse parafuso de óleo, ela vem aqui com um ímã central. Esse ímã aqui, ó, ele tá contaminado com resíduo, tipo uma pasta. E é até mais escuro do que o próprio óleo. Isso aqui, galera, não é nada menos do que todo resíduo que o motor produz, seja limalha, seja material metálico que ele possa saltar nas partes de amaciamento, vem para esse ímã, né? Fica em contato com o óleo, vem para esse ímã. Inclusive a sujeira que possa produzir o motor, entendeu? Então você vê que tem um resíduozinho escuro, mas é um resíduozinho escuro tipo uma massa, tipo uma graxa. Porque quando esse motor monta de fábrica, ele monta com uma graxa tipo bisulfeto de molibdênio. E essa graxa fica em contato com o primeiro óleo. Então, com o passar do tempo, que o óleo esquenta, esfria e decanta, o óleo desce para o cárter e vai ficar nessa região aqui do ímã. Então, o ímã vai sugar tudo o que for de impureza e vai coletar aqui nesse ímãzinho. Você vê que aqui tem um ímãzinho. Deixa eu pegar uma chavezinha aqui para vocês saberem que é um ímã. Aqui, ó. Tá vendo? Tem um imãzinho aqui. Esse aqui tem um imãzinho nesse centrozinho aqui, tá vendo? Que é pretinho, tem um imã. Entendeu? Eu vou até limpar aqui pra vocês verem melhor. Então esse imãzinho aqui, a função dele é essa. É coletar qualquer resíduo que o motor possa produzir. Entendeu? Então, quando o mecânico vai trocar o óleo, que ele percebe, que ele analisa. Eu limpei aqui, ó. Tá vendo que tá lá só a cor do ímã preto agora? As bordas estão brancas que tá limpo e o ímã é preto. Entendeu? Então tá só a cor do ímã, é um ímã central. Entendeu? Muitos parafusos de cárter não tem esse ímã. Aí o pessoal pro acessório já vende parafuso com ímã incluso. Que geralmente é para uma análise dele. O caixa de marcha tem isso, o motor de alguns motores tem. Por quê? Porque por acaso se eu abrisse esse bujão de cárter, né? Um motor tivesse com 20 mil, tivesse com 10 mil quilômetros rodados, 6 mil, 8 mil, o que for. E tivesse alguma limalha aqui bem acentuada, aquela limalha meia bronze, de bronze, né? Aquela limalha amarelada, eu já sabia que era a bronzina que estava já desgastada. Porque as limalhas que a bronzina produz, o desgaste da bronzina, vem para aqui. Então, a limalha de caixa de marcha, a limalha de bronze, a limalha de comando de válvula, de balancinho, qualquer parte metálica que possa descer, envenenar e contaminar o óleo, e consequentemente avaliar, né? E deduzir. Denunciar o estado da vida útil do motor, tá aqui nesse ímã. Então você vê que o meu ímã, ele só tá preto, com aquele godô, como eu te falei, que já acabou de ser limpa. Não é aquele godô que mancha de borra de óleo, não. Porque o motor não tem borra nenhuma. Você tira por isso aqui, ó. Você vai testar o motor, o estado do motor em geral. O primeiro lugar que você deve olhar é o visor mágico, se a moto tiver. Que é esse visor aqui, ó. Veja como o visor está branco. Você vê a parte de dentro do motor, tá vendo? Ó. Tem esse espelho lá dentro, ó. Que é uma pecinha metálica, você vê o vidro limpo, sem mancha alguma, e você vê aquela parte metálica lá, que é um espelho de metal, já para avisar você como é que está o nível do óleo. Então tá intacto, ó. Entendeu? O motor está íntegro, tanto o motor quanto a parte de... Tá vendo aqui, ó? Não tem resíduo algum da parte de limalha, ou produziu alguma coisa nesses 200 km que ela começou a rodar. E aqui eu já limpei o filtro, vou botar ela aqui na luz para você ver o estado desse filtro. Olha. Porque no vídeo não dá para ver muito bem, mas ele tá, olha, íntegro. Tá vendo o filtro como tá? Íntegro, íntegro, íntegro. Não tem nada, porque realmente na filmagem não dá para ver o que eu tô vendo aqui, mas ele tá intacto.
E o óleo já desceu todo, não tem mais nenhum resíduo de óleo nele. Ele já está completamente sem óleo nenhum. Você vê aí por aqui, ó. Não sai óleo algum mais dele. Está sem óleo nenhum. Então, vou começar a fechar todos os procedimentos. Fecho o bujão, coloco limpo a superfície, fecho o bujão. Vou lá na superfície aqui do filtro. Onde está aqui, ó? Nessa superfície aqui, faço uma limpeza nessa superfície aqui de assentamento da borracha do filtro, como já foi limpo, eu já limpei. Encho o filtro de óleo, com óleo novo. Encho o filtro aqui, ó. Vou encher o filtro aqui de óleo com óleo novo. Com ele cheio, eu dou uma viradinha de leve, chego lá e começo a rosquear ele. Eu coloco o parafuso. O motor já está frio, entendeu? Não vai ter perigo de eu apertar essa rosca aqui, ó. E lembrando, senhores, essa arruelazinha aqui, aqui tem uma arruelazinha de encosto. Eu vou remover ela e colocar uma arruela nova que eu comprei no kit. Tá vendo aqui, ó? Tem uma arruelazinha de encosto. Essa arruelazinha aqui é muito importante se trocar ela. No meu caso aqui nem precisava trocar, porque o motor só tem 200 km, não chegou nem a amassar ela. Então ela já pode ser montada pela segunda vez. Mas por garantia eu vou trocar, porque como eu falei a vocês, essa arruela aqui ela protege a rosca. Essa arruela aqui ela vem grossinha, ela vem, né, cheia. E ela deforma com, aperto, com a função do aperto. Então quando você bota o parafuso que dá o torque específico desse parafuso aqui, a arruela vai amassar. Quando a arruela amassa, ela já faz o assentamento da rosca com a vedação. Entendeu? Então nem você vai apertar de mais, nem de menos. Vai apertar na medida certa até deformar a arruela. Quando a arruela deformar, que encostar superfície do alumínio do kart com parafuso de metal, né? Ela vai, porque essa arruela aqui é de um material também alumínio, ela vai deformar, deformou, encostou, ela faz a plena vedação. Nem fica folgado e nem fica apertado demais ao ponto de explanar essa rosca aqui do cárter, que ele é de alumínio. Aqui é metal, essa rosca aqui é metal, ó. E a rosca lá do cárter é de alumínio. Entendeu, galera? Então voltamos já com a etapa final, ou a penúltima etapa de troca do óleo da moto. Bom, galera, já foi colocado lá o bujão do cárter, né? O parafuso. E aqui, ó, eu coloco para encher o filtro, tá vendo aqui, ó? O filtro já tá basicamente cheio, ó. Você vê que ele não desce mais óleo, já coloquei ao ponto dele encher. Entendeu? O óleo do motor, ele vem com esse bigodinho aqui que você puxa ele, através da tampa assim, vem um lacre, que é esse lacre aqui, ó. Só compre óleo lacrado, galera. Então aqui não desce mais nenhum óleo, o óleo já tá todo lá dentro, tá vendo? Procedimento com filtro novo, você pega esse mesmo resíduozinho de óleo que tá aqui, passa aqui ao redor da junta, só para melar ela, para envolver ela, e vem com o filtro para colocar no lugar. Aqui já está devidamente torqueado o parafuso, e agora vamos colocar o filtro. Você vem com ele aqui assim, ó, na parte perpendicular, chega aqui, ó, vira ele e rosqueia. É bastante complicado com uma mão só, porque eu estou filmando, mas basicamente é só rosquear aqui no alojamento do filtro. Vou ter que dar uma paradinha aqui, pessoal, para dar uma rosqueada nesse filtro, para depois mostrar para vocês, ok? Bom, galera, o filtro devidamente colocado aqui, ó, em seu alojamento, bem encaixadinho. Foi removida a ferramenta. E agora, vamos para o passo seguinte, que é colocar o óleo pela parte do enchimento aqui da moto. A gente tira a tampinha e acessa o óleo. O motor já vem, né? Esse gogózinho aqui, ó. É só descer o óleo tranquilamente aqui. Sem pressa. Se tiver um funil, o trabalho sai mais rápido. Mas como a embalagem de óleo motor já vem com esse bico, então já ajuda muito. Só descer o óleo aqui tranquilo,
Você vê que o óleo vai ali, ó. Tá vendo? Descendo pelo olho mágico, passando pela tampa e vai em direção ao cárter. Então, fazer isso pela tabela aqui da tampa do motor. Esse motor trabalha com uma faixa de 2 litros e 200 ali, tá vendo? Eu comprei 3 litros porque eu tive que remover o filtro para fazer a drenagem do filtro. Então ela pode pegar quase 3 litros. 2.500 mais ou menos. Então você tem que comprar 3 litros, no mínimo. E o que sobrar é até bom você guardar em casa, a sobra do óleo da moto, porque você vai saber que óleo você usou anteriormente. E outra forma é que se o motor baixar óleo, porque todo motor baixa óleo, que é normal, você tem como completar. A cada 1.000 quilômetros, o motor baixa óleo. Mas como eu vou trocar com 1.000, então, assim que o motor, se quiser, se for o caso, baixar óleo, eu já vou ter que trocar óleo novamente. Porque a primeira troca de um motor amaciada é com 1.000 quilômetros, que é a revisão de 1.000, né? Toda moto ela faz a revisão aos 1.000 quilômetros, entendeu? Então, ao completar 1.000 quilômetros, eu vou ter que trocar o óleo da moto. Então, não vai nem esperar esse motor baixar óleo. Porque a 1.000 quilômetros eu vou ter que remover novamente o óleo. Entendeu, galera? Vou colocar aqui os restos dos óleos. E depois a gente parte para a etapa final de verificação geral, se tem algum vazamento, alguma coisa. Bom, galera, etapa já finalizando, óleo trocado, dreno fechado aqui, né, tampa de enchimento do óleo fechado, bem apertadinho, conferi, passei o panozinho aqui, a estopinha, para ver se tem algum vazamento, não tem, liguei a moto por alguns minutos, né, o óleo circulou, e aqui, ó, eu ponho a moto na posição reta, né, você vê que lá o nível sobe, tá vendo, ó, quanto mais eu viro para cá, o nível vem. Então, quando ela está na posição 100% reta, o óleo fica entre as marcas ali, ó. Tá vendo? O óleo baixando, eu empurrando ela para lá e puxando aqui para o centro, ela chegando no nível. Entendeu? Então, aqui, ó, para vocês acompanharem bem direitinho, tem duas marcas, tá vendo aqui, ó? A primeira marca é o mínimo e a segunda marca é o máximo. Então, ela estando aqui entre essas duas marcas, está no nível. Mas eu gosto de deixar, quando vou trocar o novo, sempre deixar no máximo, que é nessa segunda marca aqui. Então, vai acompanhando comigo aqui, ó. Eu vou puxar a moto. Tá vendo o óleo subir? Tá vendo o óleo subiu? Aqui já está no nível. Mas aqui, ó, ela tem que estar na posição assim, ó. Ela tem que estar mais reta, que é aqui, ó. Entendeu? Na posição máxima. Tá vendo ali o óleo? Então, quando for amanhã, eu vou rodar com a moto. Quando for amanhã, ela vai ficar parada. O óleo vai estar todo no cárter, eu vou sondar mais uma vez. Se tiver estabilizado essa marca, eu mantenho. Se não tiver, eu abro aqui de novo e ponho mais um pouquinho. Feito isso, verifiquei o estado da moto geral. Não tem nada folgado, nada, né, fora do lugar. Aqui, passei a mão aqui embaixo. Tá vendo aqui o filtro de óleo? Passei a mão aqui embaixo, ó. Tá até quente. Não tem nada de vazamento. Entendeu? Sempre que você colocar o filtro de óleo na moto, você passa a mão no filtro. Passa a mão nele, passa a mão aqui onde fica a vedação dele. Entre a carcaça do motor e o filtro. Passa a mão aqui, ó, o dedo, né? Não sai nada de resíduo de óleo. Então não tem vazamento. Aqui no bujão a mesma coisa. Passa a mão aqui, ó. Nada de vazamento, tudo seco. Passa a flanela de novo. Eu já limpei a flanela. Limpa de novo, só para ter a certeza. E você sempre acompanha, né? Ser dono da moto, sempre acompanha o estado dos componentes. Entendeu? Se tem algum vazamento, se vai aparecer daqui para frente algum vazamento, né? Essas juntas. Entendeu? Aqui tem uma junta. Aqui é a carcaça do motor, aqui é a junta de vedação, aqui é a cola, entendeu? Radiador, estado geral do radiador, essas aletas, ver como é que tá, se tem alguma coisa errada. Existe um protetor de radiador, que eu vou até comprar, que protege essa colmeia aqui, ó. Ele é uma defletora, uma tela que você põe aqui envolvente,
e protege o radiador contra pedra ou contra algum danos que venha da frontal e bater no radiador, entendeu? Então conferi toda a moto, não tem nada errado com a moto, está tudo sob controle. A moto não tem nada coisa errada. E o outro passo, sempre que troca óleo, é conferir o estado da corrente, né? A corrente da moto se encontra, vendo aqui o guia, ela chega aqui, ó, encosta no guia. Encostou no guia aqui, ó, ela está perfeita, não está nem folgada nem apertada. Ela está um pouco seca, vou colocar um pouco de óleo nela, um pouquinho de graxa. Depois vou colocar o meu suporte que tem aqui e vou lubrificar um pouco mais a corrente, que ela está um pouco seca. E fora isso, é montar agora as carenagens. Entendeu? Da forma como eu desmontei as carenagens, é montar novamente as carenagens. E direitinho. Nos próximos episódios, né? Na saga da SRED, eu vou mostrar a vocês o que é essa válvula aqui, ó. Tá vendo aqui? O escapamento dela tem dois cabos comando, ó, que vai aqui por baixo do tanque, tem um servo motor. E aqui, ó, tem essa válvula de escapamento. Aqui fica o catalisador e aqui fica o silencioso. O silencioso é esse e esse aqui, essa bolona aqui, ó. Essa bolona aqui é o catalisador. Então a válvula fica antes do catalisador. Sai do motor. Sai do motor aqui, ó. E tem uma válvula. Essa válvula aqui é uma portinhola. Ela abre e fecha. Abre e fecha. Qual a função dela? A função dela é, determinado giro do motor, ela ou fechar um pouco mais, ou ficar um pouco restrita, ou totalmente aberta, conforme a demanda de ar que está entrando no motor e conforme a saída de gases. Então ela faz um pré-controle de pressão. Por que isso? Em baixa e em média rotação, esse motor da SRED, ele precisa de uma certa pressão de cilindro, entendeu? Então a função dessa válvula é manter o motor cheio a cada aceleração. Ela tem o de comando, né? Então quando você abre a chave de ignição, ó, olha lá a válvula funcionando, tá vendo? Ela abre, faz o teste e fecha. O painel faz o check-in, ó. Sempre que abre a chave de ignição, ó, o painel faz o check-in e apaga as luzes, entendeu? É a finalidade da válvula, abrir e fechar lá. Ok? Outra coisa bem importante, galera, que eu vou mostrar a vocês, né? Quando você troca o óleo da moto, é preciso que você veja essa luz aqui, ó. Tem uma luz vermelha aqui no painel, ó, que ela é uma luz que tem três funções. Tem a primeira função, temperatura, a segunda função, óleo, e a terceira função é o FI. Tanto o FI acende aqui no painel, né, em amarelo, quanto acende aqui também a lâmpada. Então ela tem a função de temperatura e óleo do motor. Qualquer um dos dois itens que tiver com defeito no motor, ela vai acender essa luz vermelha. Então acendeu a luz vermelha, essa luz aqui especialmente, essa luz aqui, ó, se ela acendeu, ficar acesa, você tem que cortar o motor na mesma hora, porque pode vir prejudicar o motor. Então quando você troca o óleo da moto, até que o óleo circule e vá até o sensor de óleo, interruptor de óleo, demora uns 7 segundos. Então qual é o que eu faço? Eu faço com a moto, eu ligo ela, dou um toque. Se a luz não apagar, eu desligo a moto. Então só deixo a moto funcionar quando a luz apaga. Então a luz agora apagou. Mas quando eu toquei, quando eu fui ligar a primeira vez, eu tive que dar 3, 4 solos, ligar e desligar, ligar e desligar, ligar e desligar, aqui no stop, ligar e desligar, ligar e desligar, para que a luz apagasse, entendeu? Então tem que ter esse cuidado. Se você liga a moto, o motor funciona, a luz apaga. Então, seguindo essa regra, às vezes você funciona a moto fica 3, 4 segundos com a luz acesa. Isso não é legal, entendeu? Para o motor. Isso não é legal. Então, o bom é essa luz, sempre que ligar o motor, girou o motor, ela apagar, entendeu? Então, quando eu troco o óleo a primeira vez, né, quando eu troco o óleo de qualquer moto, eu faço isso. Dou solo aqui, ó, ligo, desligo, ligo, desligo. Ligo, desligo, até que a luz ou pisque ou apague de vez. Só deixa o motor entrar em funcionamento para valer. O motor gira, pega, a luz não apagou, desligo. O motor pega, a luz não apagou, desligo. Pega, não apagou, desligo. Então até a luz apagar. Se for o caso, eu abro novamente aqui essa tampa do óleo, tampa do enchimento,
porque pode ter criado um vácuo, eu abro ela, dou um solo de novo e depois fecho a tampa. Porque às vezes demora muito para carregar o sistema, entendeu? O motor, a luz do óleo demora a apagar. Então, se esse tempo que ficar aceso o motor ligado, o óleo não está circulando. Porque a função do sensor, o sensor fica aqui, ó, numa posição acima da carcaça do motor. O óleo vem do cárter, passa pela bomba de óleo e engrenagem, passa pelo filtro, depois do filtro ele vai para a galeria de virabrequim e galeria de biela, depois sobe para o comando de válvula. Então, se esse óleo não passar pelo filtro e chegar até o sensor, na galeria do sensor, que é a galeria do virabrequim, o motor, a luz de óleo não apaga. Se a luz de óleo não apagou, é porque esse óleo não passou ainda nem pelo filtro ainda. Está chegando no filtro para encher o filtro, para criar pressão no filtro, para encher a galeria, para lubrificar o virabrequim. Então, o virabrequim, essa parte aqui de baixo do motor, é a parte mais importante, onde fica os bronze, né? Aqueles bronzinamentos de biela e de virabrequim. Então, ali, se o óleo não estiver ali circulando plenamente, dá um pequeno desgaste nos bronze. Então, antes que a luz, você tem que ligar a moto, sempre que o motor funcionar, a luz de óleo tem que apagar, ok? Essa é a dica-chave do momento. Sempre que trocar o óleo da moto ou de um motor de um carro, sempre olhar a luz de óleo. A luz de óleo tem que apagar na mesma hora que o motor liga. Se não apagar, desliga, liga de novo. Desliga, liga de novo até essa luz apagar. Entendeu, galera? Bichona aí bonita sem as carenagens. Eu agora vou pegar as carenagens aqui no chão. Selecionar de um lado e para o outro. Os parafusinhos estão aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Devidamente separados. Esse é do lado direito. E essa aqui é do centro da carenagem, da parte superior, e aqui é do lado esquerdo. Então vou selecionar direitinho e começar a montar a bichona aí para poder já começar a rodar. Beleza, galera? Então, quando tiver finalizada a carenagem montada, eu gravo a etapa final para vocês verem a bicha toda montada aí. Bem, essa foi a troca de óleo da bicha aí, eu aguardo próximos capítulos. Beleza? Bom, senhores, aqui está a etapa final da montagem da moto. Então você tem aqui as carenagens montadas, devidamente encaixadas nos seus alojamentos, seus frisos direitinho. As presilhas aqui foi devidamente encaixada também, tudo no seu alojamento. Os parafusos também aqui, tudo nos frisos, tudo ok. E aqui, ó, mostrar para vocês aqui, ó, tá vendo aqui? Coloquei a moto no suporte. Esse suporte assim, o mapa inteiro de vermelho, ficou bonito. Combinou com o azul da moto. Então aqui, ó, lubrificando a corrente. O pessoal usa graxa branca, usa Motul, usa aquele spray da Motul, usa um... Eu uso também graxa para rolamento. Entendeu? Essa graxa aqui da Mobil, que é específica para rolamento. Eu também gosto de usar ela. Ela tem uma consistência boa. Não bota em excesso. Você pega aqui, ó, o dedo da graxa. E passa aqui na parte de cima da corrente, onde ela vai entrar em atrito com a coroa. Então você vai passando aqui com o dedo e vai girando a roda. Você passa e gira a roda. Passa e gira a roda. Até passar em toda a extensão da corrente. Entendeu? Olha o som ali, ela é lubrificada. Então você faz assim, ó. Tá vendo esse elo aqui? Elo base? Você vai lubrificando até ele aparecer novamente. Quando ele aparecer novamente, você sabe que lubrificou toda a corrente. Vai passando a mão, não lutando em excesso, apareceu novamente. Então, a corrente foi toda lubrificada. Tá vendo aqui, ó? Se eu passar a mão aqui, ó, ela tem resíduos, não está em excesso. Então, se você não colocar em excesso, a corrente fica devidamente lubrificada. Beleza? Pneu basicamente zero. Não rodou nada. Sempre acompanhar, galera. Essas motos que ficam muito tempo paradas. É bom sempre vocês acompanharem essa lateral do pneu aqui, ó. Seguir, ó, raio por raio, porque pneu muito tempo parado, se ele estiver longe do solo aqui, ó, no suporte, tá vendo que ele está lá afastado do solo, ele dura mais. Mas se ele estiver em contato com o solo constantemente, a sobrecarga da moto em cima do pneu vai forçando o pneu, cria deformação na borracha, a borracha também degrada, a borracha tem validade, né? No máximo, acho que de 5, 6 anos a validade de uma borracha. Mas sempre roda mais um pouco, né? Então sempre é bom você olhar nessas laterais do pneu. Geralmente nessa lateral aqui, entre a borda da roda e o flanco do pneu aqui, gera uns rachões, os micro rachões. Então sempre quando o pneu estiver calibrado, calibragem de 42 libras, que é o específico para a moto, você verifica se tem alguns micro rachões na extensão do pneu. Aqui está perfeito.
tem rachão nenhum, porque essa moto sempre ficou no suporte, sempre ficou levantado. O dianteiro também eu já verifiquei, não tem nada de complicação. Então, sempre que for rodar com a moto, vocês acompanham isso também, ó. Olha o pneu dianteiro aqui, ó. Ainda tem os cabelinhos, tá impecável. E aqui, ó, como a moto tá reta, tá vendo aqui? A moto tá no suporte, ela tá reta. Então, vamos sondar de novo o nível do óleo. Olha como tá o nível do óleo. Tadã! Tá vendo aqui? Ele tá faltando um pouquinho, ó, pra chegar na marca máxima. Aí já tá bom. Aí já tá muito bom. Só que eu vou esperar mais um pouco. Tá vendo aqui, ó? Tá faltando a faixa de um dedo pra chegar na marca máxima. Olha o óleo novinho aí, ó. Dá pra ver a parte de dentro junto com o óleo. Então tô faltando assim, ó, bem pouquinho pra chegar na parte máxima. Eu vou deixar ela esfriar mais um pouco aí. Se ele não chegar na parte máxima, eu vou completar mais um pouco. Beleza? Pra ficar 100% ok. Então esse foi um vídeo, galera. Mais um vídeo pro canal sobre ela. Vai estar na playlist da moto, né? Porque eu tenho várias playlists no canal. Tenho playlist de mecânica e playlist da minha moto. Então essa aqui, a minha moto, foi trocado o óleo, usando o óleo Motul, na mais técnica possível. E vocês acompanham aí o histórico dessa moto. Conforme for rodando, eu vou dando a feedback para vocês aí. Vou também, conforme for mexendo nela, vou passando alguns vídeos. E qualquer dúvida que vocês tiverem em relação à mecânica dessa moto ou em outras motos que vocês quiserem perguntar, é só você entrar em contato aqui na descrição do vídeo. E lembrando que vocês estão já tendo muita visualização nos meus vídeos, mas pouco curtição, né? Vocês estão curtindo pouco. Então eu peço que dê aquele joinha ou dislike, se quiser, fique à vontade. E também se inscreva no canal, ok? Curta, se inscreva no canal, tamo junto. E agora, zero para rodar, beleza? Aí.